isso, aqui é o Felipe com o feed número 529 de X-Plane 11. Coloque pro Cessna Citation S550 Papatanco Lima Desafio por Whindersson Nunes para fazer um voo de Brasília com destino a Porto Belo, lá pro condomínio Costa Esmeralda. Eu queria fazer de voo, só que meu post foi desastre. Aí eu vou fazer o voo de novo, tá? Vai levar assim umas 3 horinhas, tá? Até Porto Belo. Nós vamos a 20.000 pés, tá? Até lá. Pô, o Whindersson Nunes acabou, vamos lá. Dessa vez vou pensar aqui, porque quando eu fiquei pra gravar esse vídeo, eu decorei aqui com a porta com a cabine aberta. Lá em Porto Belo, se pega um mau tempo, aceite ao terno em Florianópolis. Vamos decorar aqui com a 11L, tá? Bom, os fretes, vamos no fim disso aqui, tá? Bom, finalmente o Alexandre lançou o cenário com o Costa Esmeralda, galera, com a Scenery. Quem tiver interessado em baixar, o link vai estar na descrição. Lançou tanto o X-Plane 11, que é o que eu tô usando, pro Coast. Já que os hangares lá, que são onde tem as casas, galera, são os hangares tipo biblioteca, tá? É que há uns campos spoilers sempre fotografando. Preparar para a decolagem. Lá vamos nós! Bom, galera, caso lá em Porto Belo tiver com mau tempo, aceite alterna em Florianópolis. Após qualquer colaço agora, você só vai chegar à noite, Porto Belo. Mas vamos ver quem peguei com quem for. Bom, estava liberando com o nosso Whindersson Nunes, está com o carro ali atrás. E agora é seguir Rafinha, assim. Esperamos se não pegar turbulência, galera. E lembrando que assim lá em Porto Belo, se pega uma ventania e no poço o feição carro avião pular, aí a gente aborta o poço e alguém Floripa, tá? Também. Bom, galera, se vocês gostam de X-Plane 11, deixe seu like, que isso açuca muito, tá? Se caso você é novo, se inscreva no canal, tá? Que isso açuca bastante. Bom, galera, eu fiquei cheio de 20 mil peças pra conseguir 1000 peças. Estamos sem parar no ar. Se vocês gostam de X-Plane 11, deixam o seu like, tá? Caso você é novo no canal, se inscreva que isso açuca muito. E é o seguinte pro nosso pulso, galera. Provavelmente vamos pulsar só com frete secado por causa do peso da aeronave, tá? Aí o resto aí a gente vai secar depois com o pulso, tá? Na hora do reversal. Bom, galera, estamos para chegar. Eu vou começar a aquecer o avião, acender as luzes, apertar os cintos, só que o Whindersson Nunes vai ficar de 5 apertado. A gente vai fazer o pulso visual na 1-5 com o Costa Esmeralda. E eu vou ver se eu cego só um flap, tá? Pra não dar merda. Aí caso eu ver que não vou conseguir pulsar, galera, a gente arremete e passa por cima de bombinhas, tá? A gente faz, vira pro sul, mas aí a gente contorna o morro, tá? Aí a gente pega bem em cima da BR. De Brasília, cara, aqui só gastamos com isso. Eu imagino como ia ser... Se a gente fosse aqui de Porto Belo, for o carro lá pra Brasília. Bom, ali satisfez um pouco esse KPM, Porto Belo ali e bombinhas ali pra trás, galera. Sai escaco Fernando com Celso Ramos lá pra trás. E satisfeita bem a ilha de Florianópolis. preparar para o pouso. É meio que quase um pouso canguru, mas conseguimos pousar, galera. Mas olha como tá pra ver aqui o Costa Esmeralda. Agora tem que ver aqui pra onde eu vou. Lá por março, galera, eu fui lá e entrei nesse hangar aí. Esse que vocês estão vendo. Mas enfim, o que interessa, galera, chegamos. Esse é o que interessa. Eu vou parar lá onde é o lazer, tá? Onde tem as piscinas. Aqui eu vou solicitar o Peter Pulseback pra colocar a aeronave, tá, no lugar. Para facilitar, galera, só vou colocar os cortes no motor. Operação completa. Acione freio de acionamento, por favor. Desconectando o rebocador. Bom, galera, chegamos. Temos muitas coisas a falar sobre isso. Antes daquele ritual, sempre você deixar o seu like, se inscrever no canal, porque é o link do vídeo para assistir. Então é isso, galera. Estamos em Porto Belo. Eu vou abrir aqui os pagaceiros para pegarmos as proteções. Isso. Acho que faltou alguma coisa que eu não fiz. E a caça-luz, mas elas se apagam se a gente desliga a bateria. Mas então é isso. Se gostaram desse vídeo, esqueça seu like. Eu vou ficar aquecendo o cenário na descrição, tá? Pra quem quiser. Falou e fui.